3, 2. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. Fala galera da RadioBotafogo.com.br, Eduardo Pinto, seu repórter de pista, trazendo mais uma vez um ilustre conhecedor sócio nosso, sócio proprietário, Sérvio, que já falou em outra entrevista e hoje ele veio para debater um assunto que não só nas redes sociais como na imprensa tem causado um pouco de polêmica e descobriu por que a gente não consegue alavancar e dar um plus no nosso programa sócio-torcedor. Sérvio Filgueiras, obrigado pela entrevista, pelo tempo dispensado para a Rádio Botafogo e para a torcida. O que que você acha do nosso programa atual de sócio-torcedor, sabendo que o preço é R$ 13,90? Edu, eu particularmente, esse valor mais barato é uma coisa que eu defendi há muito tempo, eu acho necessário. Se nós formos comparar com o dos rivais, esse preço para o cara que está fora do estado de origem, está mais em conta. Só que eu entendo que o sócio-torcedor não é um problema restrito ao Botafogo. É aos rivais também. Por quê? Porque eu vou competir com outros estados, como São Paulo e Minas Gerais, que têm mais população. Então, se você for olhar, o carioca mais bem colocado está em sexto ou sétimo no ranking de sócio-torcedores. Agora, como eu posso fazer para reverter isso? Qualquer clube do Rio, ele é muito mais dependente do sócio de fora do que de Rio Grande do Sul, Minas Gerais e São Paulo. E no caso do Botafogo de Futebol e Regatas, que você falou de torcida de fora, a nossa torcida fora é grande? E caso seja, como é que o clube poderia fazer para atingir essa torcida e trazer essa importante receita para a gente? Bom, a minha opinião é a seguinte: todos os sócios torcedores do país, eles são centrados no próprio estado, tá certo? Então, eu teria como exemplo maior o Inter. Atualmente ele até caiu para terceiro no ranking de sócio torcedor, mas tem um ticket médio muito mais alto do que Corinthians e Palmeiras, que alavancaram com sócio torcedor de R$10 para o cara que não vai ao estádio. Qual o segredo do Inter? Ele tem uma coisa chamada consulado. 100% das cidades do Rio Grande do Sul tem algum representante do Inter. Então, sempre ali prospectando, você tem um programa que dá vantagens interessantes, o cara recebe uma revista, ele tem uma cota, o cara de Santa Maria, ele tem uma cota para ver jogo no Beira-Rio. Onde eu trago isso para o Botafogo? Graças a Deus, ninguém ainda despertou do potencial do outro estado. Só tem 3 times no país, e eu vou citar aqui o nome dos rivais sem nenhum problema, Flamengo, Vasco e Botafogo, que tem mais torcida nacional do que torcida local. E eu preciso aproveitar. Agora, o que que o nosso marketing vai fazer? O que que eu tenho de plano de longo prazo? Ah, eu quero em 10 anos ter X% de aumento de torcida, eu quero ter X sócios torcedores, como eu vou fazer isso? O que que eu sugeriria? Eu não preciso fazer um consulado, eu tenho uma coisa chamada Facebook, internet, eu vou em cada cidade com uma grande concentração de botafoguense e o mapa do Facebook está aí, e vou tentar fazer associações com essas pessoas. Eu não preciso necessariamente ter alguém no ponto físico como o Inter faz. Essa é a minha visão. E de acordo com essa sua visão, com o atual plano de sócio-torcedor, fica aqui o pedido para que tenha boleto. Nós fazemos parte de organizada, nem todas as pessoas conseguem ter cartão de crédito, é preciso boleto. E para você encerrar, atingindo essa pessoa por fora, essa torcida por de fora, tendo um preço mais baixo, por que que a gente não consegue encher o estádio e conseguir aumentar essa receita? Nem mesmo com o Sidorf, que não chegamos a 18 mil. Olha, eu vou responder em duas partes. Um, eu entendo que não só nós estávamos mal precificados em relação a sócio-torcedor, como o preço do estádio em si. As pessoas nunca pararam para imaginar que eu tenho uma torcida imensa, mas eu estou mesmo de um mesmo ambiente econômico, eu tenho um rival que tem 5 vezes mais. Eu já falei isso até na outra entrevista. Eu acho que os preços eram fora da curva. Eu preciso pensar em taxa de ocupação. Eu preciso me tornar um cara mais atrativo para que alguém compre meus name rights. Eu me
torno muito mais interessante com o estádio lotado, independente qual o meu ranking, se eu sou a 12ª torcida, se eu sou a primeira ou a segunda. A outra ponte que eu gostaria de fazer é que eu entendo que hoje nós somos o time mais dividido do país. Eu vejo uma batalha entre dirigentes e torcedores, isso é completamente equivocado. E na minha humilde opinião, assim, não sou o dono da verdade, as duas partes têm que ceder. Tem uma frase que eu costumo repetir, que é o seguinte: às vezes o ego das pessoas é maior do que o amor pelo Botafogo. Então acho que esse amor pelo Botafogo tem que ser maior do que o ego. O dirigente, ele não pode chegar e dizer que é a culpa do torcedor. Como acho que o torcedor também, se ele ama o clube, ele tem que entender que também a situação financeira é muito delicada e não é quem está aí que criou o problema. Alguns vão argumentar que tem gente que participou, etc., mas eu não vou entrar nessa seara. Até prova em contrário, são altamente honestos e estão tentando fazer o melhor. O que eu acho errado, seria o meu ponto principal, eu, Sérvio, é que eu não posso botar a culpa no meu consumidor. Uma grande empresa do ramo de refrigerantes, até já patrocinou nossa camisa, nunca conseguiu se firmar no Brasil por uma questão de distribuição. Mas nos Estados Unidos compete com o maior rival. Aqui não conseguiu. Imagine se o executivo vem e fala assim: sabe qual é a culpa de eu não ter me firmado no Brasil? É do consumidor que não comprou minha bebida. É a mesma coisa. Eu preciso entender quem é o botafoguense. Às vezes eu vejo gente dizendo que a torcida do Botafogo é elitizada, e não é. Ela é igual em todas as camadas sociais. Então, o que eu faço para atrair esse cara? O botafoguense é o cara crítico, aquele cara que chega no trabalho e fala: isso não vai dar certo. Ele é um cara que ele vai quando o preço está barato. Em 2009 foi assim. O campeonato todo, 2009 começou a escalada de preço do Botafogo, naquela administração passada. Quando chegou nos dois últimos jogos, ele botou ingresso a R$10 e lotou com São Paulo e Palmeiras. Era fácil, era só botar aquele preço de ingresso o campeonato todo. Perfeito? E da parte dos torcedores? Se eu amo o Botafogo, é a hora que eu preciso apoiar. Assim, entender que nós temos a maior dívida do Brasil com a 12ª receita. Se eu não abraçar, quem vai abraçar? O rival? Basicamente é isso, Edu. Bom, galera, a gente agradece ao Sérvio e pede a você, torcida, torcedores e todos mais, programa Sou Botafogo. Clica lá no Google, Sou Botafogo. Você pode fazer por R$13,90 ao mês e ajudar a reerguer um gigante que não está caído. Está apenas cochilando, onde adormecido está. Onde tem Botafogo, tem amor. RadioBotafogo.com.br, a rádio oficial da torcida gloriosa. Valeu, Sérvio! De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso. De Range Rover, Evoque, na pista eu arraso.